Olha lá, gurizada, um tornado, o diabo, ele abriu brecha no meio, cara. Que sorte de Deus que foi pra lá, gente. Olha ali, ó, desgaiou tudo o pinheiro, homem. Deus do céu, é coisa de outro mundo, gente. Olha lá. Deus amado. Um tornado, gente. Abriu clareira no meio. Calma, dono, eu não sabia onde me atirar. Olha lá. Olha, tá dando lá, olha lá onde tá. Olha, veio olha. Desgaiando tudo. Olha as coisas que levantam, você ainda lá. Gurizada, né, que passou um tornado aí, ó. Abrindo clareira no meio do mato. Desgaiou tudo o pinheiro. Qual? Wow.